Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o lançamento do cartão Mercado Pago, um cartão de crédito que o Mercado Pago vai lançar, mas no aplicativo já pode fazer investimentos. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, o Mercado Pago, o Mercado Livre, lança um cartão agora em 2019, a princípio em janeiro, um cartão pré-pago, crédito e também um cartão de crédito, onde você vai poder parcelar, fazer pagamentos e tudo mais com o seu cartão de crédito, tá? Atualmente o Mercado Pago já tem um aplicativo, uma conta digital, com sua conta digital do Mercado Pago. E agora em janeiro, está previsto um cartão de crédito que pode parcelar, fazer compras, será um concorrente do Nubank. Hoje, no aplicativo, conforme eu vou mostrar na tela do vídeo, vocês já podem fazer investimentos e rende como o Nubank, tá? Rende um pouquinho mais que a poupança e é exatamente como o Nubank faz, o Mercado Pago vai fazer também, pois foi aprovado pelo Banco Central uma conta de pagamentos. Então agora o Mercado Pago lança o cartão de crédito que vai poder parcelar e também investimento no seu aplicativo. Já está liberado o investimento, você já pode fazer a movimentação e eu vou mostrar para vocês. Vamos ver a nota do Mercado Pago. O Mercado Livre anunciou na última quarta-feira, dia 5, novos produtos financeiros que entram para seu portfólio da Mercado Pago, braço financeiro da empresa. Uma das novidades é o rendimento automático do saldo da conta da Fintech, tal como oferece a Nuconta da Nubank. Basta o usuário depositar o dinheiro nesta conta que a quantia é automaticamente aplicada em algum título público. No caso do Mercado Pago, os depósitos serão aplicados em Tesouro Selic, que oferece hoje uma remuneração próxima de 5,2 ao ano. Ainda falando sobre a conta, será possível realizar transferência via TED, DOC e abrir conta salário a partir de 2019. Também a partir de janeiro, a Fintech passará a oferecer um cartão de crédito além do pré-pago, já disponibilizado aos correntistas hoje. Todos os lançamentos vêm logo após o Mercado Livre receber em novembro, transformar em uma instituição de pagamentos. Antes, os serviços financeiros oferecidos eram operados em parceria com instituições financeiras. Bem, quem tem hoje o cartão de crédito pré-pago do Mercado Pago sabe que pode utilizar ele na função crédito internacional, tá? Atrás do cartão tem essas informações aqui. Tem também a maquininha Mercado Pago, que é a Mercado Point, né? Você compra ela, embaixo do vídeo eu vou deixar o link para vocês, caso alguém queira, né? Tá com promoção também. E você pode fazer movimentação através da maquininha também com outros cartões de crédito, né? Então, é uma conta digital, vai ficar completa quando tiver o cartão de crédito que parcele e tiver já lançando os DOCs, TEDs, né? Tudo gratuito, se for melhor ainda, igual a Nuconta, vai estourar o mercado então de fintechs com conta digital gratuita. Sobre o cartão de crédito, não querem divulgar ainda, não estão divulgando para ninguém se vai cobrar anuidade ou não e quem vai estar por trás para operar esse cartão de crédito, né? Então, agora em janeiro vai ter o cartão de crédito do Mercado Pago. Deve ser parecido com esse daqui, que eu já tenho ele, que é um de crédito pré-pago. E vão lançar então a modalidade crédito parcelado, né? Que você vai poder parcelar, fazer compras com o cartão internacional, que ele vem com essa função. Então, vamos aguardar em janeirão aí se vai realmente lançar o cartão de crédito. Saindo, nós lançamos aqui no canal em primeira mão para vocês aí, tá certo? Esse foi o vídeo de hoje referente ao Mercado Pago, da maquininha de cartão Mercado Point do Mercado Livre. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços então. O abraço de hoje vai para o pessoal aí de Macapá. Um grande abraço para todos vocês. O pessoal aí de Roraima. Um grande abraço para todos vocês também. A galera de Goiânia. Um grande abraço aos goianos aí. Um abração do amigo de vocês, o Leandro. O pessoal aí de Salvador. Um grande abraço para todos vocês, a galera de Adamantina, um grande abraço para vocês também, e o pessoal de Bauru, interior de São Paulo, um grande abraço para todos vocês. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo.
Até o próximo. Fique com Deus.